Marcela Basteri, mamá de Luiz Miguel, poderia estar viva e reclutada em um hospital em Argentina, assim o asseguram as primas de Luiz Miguel, Ada e Y, Flávia e Ivana, de acordo a informação do programa Oi, Luego de. Que assim nos meses se difundira que em Argentina existia uma mulher indigente que tinha um enorme parecido físico com a madre de Luiz Miguel. Las primas del cantante la buscaram y se entrevistaram com ela. Ada e Y, Flávia Molina Basteri assistiram ao programa Secretos Verdadeiros, donde asseguraram que Suti e a Marcela está com vida Y, que poderia tratar-se de la mujer indigente que se hace llamar Norina Montes. Ada revelou que cruzou nas palavras com esta mulher, não pudo entrevistá-la como beira desejado, pois agora a mulher se encontra em um hospital resguardada por segurança e incomunicada. Te le mostre fotos, se detuvo a vê-las hasta que a polícia se acercou a Y me dijo, guarda é o celular, está custodiada por la polícia. Te le. Dije quanto hace que estás em Argentina? Me dijo, 25 anos, me diz colocou quando me dijo, é o apelido de estos amigos que me dá esses qual isso le digo, Basteri. Y me dijo, amigos Basteri me suicidaram, nosotras empezamos a investigar também porque isso família. Espreói ao programa televisivo Flávia. Traz ao hermetismo com el que é o hospital ha levado el caso, las primas del cantante Y é o canal de televisão fueron notificados por um juzgado argentino, de que não se pode difundir informação sobre Marcela Basteri. Em o programa, Oi se mostrou dicho documento e tal que se pode ler, deber abstenes de difundir, exibir, reproduzir, a ser referência Y, o facilitar é o meio uso programação a sus dependientes o terceiros, informação de todo tipo. Flávia e Ivana Basteri emitiram um documento através de sua abogada dirigido ao diretor do Hospital Moyano solicitando informação de lá que poderia ser sua tia Y, madre de Luiz Miguel. Mas NOTICIASNMSN impacta fotografia de família Capetillo Gaitan secretos que guardam las canciones de Luiz Miguel, vídeo de Kim, ras clique para ver é o vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SIGUINTE Torpe e Hilarante Plende. Cuida de estos ladrones homem.tv é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interas los desenos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se ha proposto renovar la casa de moda Azaro, dw.com e o encanta um pouco de su próximo tema Y éxito, visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5imagem televisão cancelar 0 hora em ponto 2 horas e 4 minutos configuração desativado HDHQS de los secretos que guardam las canciones de Luiz Miguel secretos que guardam las canciones de Luiz Miguel que em ver mais vídeos compartir twittar compartir correcar mirar próximamente é o torpe e hilarante plende ruida de estos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris dw.com 4 horas e 46 minutos e uau e canta um pouco de su próximo tema e Y éxito e marra televisão 1 hora e 41 minutos Bela será interrompe transmissão de Sheila é o Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram é o ano 2018 Los Famosos é o país 1 hora e 31 minutos Times Up las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0 hora e 56 minutos Azuki é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0 hora e 46 minutos é o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC mundo 1 hora e 23 minutos Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1 hora e 1 minuto primeiras vestes complicadas abuelitos sobre
hoverboard, bus vídeo 1h37 em La Playa também se hacen obras de arte. Bus vídeos 1h05 es 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Show Biz 0h57. Estas gemelas tienen carino para dar y tomar bus vídeo 0h43. Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0h51. Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood. Bang Show Biz 0h50. Uma pareja de buceadores se casa baixo é o água câmera une 1h. SGOINTE.